Olá! Alô você que é fã do nosso canal aqui, do canal do Nino Deneno, aquele canal que a gente conversa de magia. Eu estou torto e já vou resolver isso, tá bom? Com calma aí, pessoas. Sejam todos muito bem-vindos a esse Bora Falar de Magia, esse quadro onde a gente sempre traz um convidado especial aqui para a gente conversar e trazer diversos pontos diferentes a respeito de magia, ocultismo, espiritualidade, espiritualismo e todas essas coisas que acontecem aí no meio desse métier malucão aí, como sempre, né? Para vocês que são novos aqui, já que tá chegando uma galera diferente no meu canal, muito prazer, meu nome é Nino Denani, eu sou magrametista já há mais de 10 anos e esse é o quadro Bora Falar de Magia, beleza? Toda semana, na quinta-feira, eu tenho esse quadro aonde eu convido pessoas de pensamentos diferentes dentro de filosofias mágicas para a gente conversar e principalmente trazer pontos de vista diferentes a respeito da magia, para que vocês vejam que não existe, primeiro, não existe uma cartilha de magia, e segundo, que pessoas com pensamentos plurais podem ser amigos, hã? Quem diria? E aprender junto. Hoje, antes de eu começar, eu sempre esqueço. Primeiro lugar, né? As perguntas sempre são válidas, beleza? Então, quando vocês fizerem aí suas perguntas, eu vou poder destacar, como é o caso do nosso amigo Edu Campos aqui, e fazer a pergunta para o nosso convidado. Só que eu sempre vou dar preferência ou para membro do canal ou para super chat. Se você quiser ser membro do canal, é só clicar aqui embaixo no YouTube, na abinha Seja Membro, e a partir de R$ 2,99 você já tem essa gracinha, tá? Se você não quer ser membro, você pode só fazer um super chat, tamo junto aí, beleza? Demoninos, vocês que são os membros do canal da família Demonino, eu já vou avisar vocês que o amigo Frater Cosmos, o nosso irmão Frater Cosmos, ele não vai pro WhatsApp hoje. E vocês já vão entender por quê, tá? Antes de mais nada aí, deixa eu ver como é que funciona o negócio aqui. Eu preciso fazer isso, e agora vocês entendem por que que eu tô tortinho. Porque o Frater Cosmos, ele é da Golden Dawn, e várias ordens, como eu geralmente falo para vocês, várias ordens, elas preferem manter o anonimato, né? Não só a ordem em si, como não é o caso da Golden Dawn, a Golden Dawn é uma ordem mais discreta, mas muitas vezes os participantes das ordens preferem manter o anonimato, tá? Em algumas ordens isso é inclusive imposto. Por que isso? Porque pode acontecer diversas merdas na sociedade lá fora. Se você é, por exemplo, um membro proeminente de uma empresa, um diretor de empresa multinacional, e aí aparece que você é envolvido no cultismo, isso pode dar ruim, né? Então, o Frater Cosmos me pediu para só usar o pseudônimo dele, não, o moto dele, que é Frater Cosmos, e também para não mostrar o rosto dele. Por isso, claro, ele não vai poder participar do grupo do WhatsApp, porque senão vocês iam ter não só o telefone, como a foto dele, como o nome dele, ia ter tudo lá. E não é esse o interesse, tá? Vou chamar nosso amigo aqui, como é que faz aqui? Frater Cosmos. Add to Olá, streams. Nino. Meu irmão, seja muito bem-vindo ao meu canal. Boa noite, Nino, e agradeço essa oportunidade. Eu é que agradeço, cara, por você ter aceitado, né, participar aqui com a gente. É sempre uma grande honra ter uma galera assim com a gente. Vou arrumar meu celular. Eu só vou pedir que você se apresente para a galera saber quem você é, de onde você vem, o que é Golden Dawn. Ok. Buenos, deixa eu explicar. Meu nome é Marcos, na verdade, isso eu posso falar, não tem nenhum problema. E eu sou membro da Golden Dawn. Eu comecei no caminho esotérico, mágico, faz mais ou menos uns 40 anos. Pois é, tô coroa. Mas o problema. E a Golden Dawn em si, eu conheci nos idos de 1985. Eu não estou bem certo dessa época, porque foi uma época que eu também pleiteei entrada na OTO, né, junto ao saudoso Marcelo Mota, que era da Astrogento e da OTO, e acabou que eu não entrei. Após um ano de correspondência com ele, gostaria de ter essas cartas hoje, mas se perderam, né? Ele faleceu em 1986, e foi nessa época, nesses anos, 84, 85, 86, onde eu entrei na Golden Dawn num curso de correspondência que tinha no interior de São Paulo. Talvez próprio Marcelo Mota que administrasse isso. Eu não sei, porque creio, se não me falha a memória, era em Ribeirão Preto, esse curso de correspondência da Golden Dawn.
Naquela época era tudo muito difícil, né? Você não tinha livro de Crowley, você tinha um livro que o próprio Mota publicou naquela época, que é o Equinócio dos Deuses, um livro excelente. Hoje em dia está uma grana horrorosa você comprar um livro desse original. Fizeram um relançamento e é bem interessante. E desde então, desde aquela época, em 83, eu fui iniciado no budismo, na Rosa Cruz e no Quarto Caminho do Gurdjieff. E de lá para cá eu estudei bastante. Em 2012 eu atuei como representante, né, para o Brasil e países de língua portuguesa da ordem do David Griffin, que é a Hermetic Order of the Golden Dawn lá dos Estados Unidos. Não durou muito, né, essa tentativa de estabelecer aqui. Eu ia traduzir os materiais para ele e ia desenvolver a ordem dele aqui, mas acabou que não rolou. Depois disso, também tive a grande oportunidade de ser iniciado pelo, isso já mais recentemente, né, 2017, por aí. Foi iniciado pelo grande Renatus Lux Casta. Ele foi iniciado pela Chris Monastery, que foi iniciada pelo Israel Regardie. E também tive ativo com a Golden Dawn Universum e entre outros treinamentos. O sistema da Golden Dawn é difícil Peraí, falar, né? peraí. Ok. Não, pera, a gente chega lá, a gente chega lá. Não vamos entregar o melzinho na boca de todo mundo também, não, cara. Não, senão fica muito, né? A gente entrega agora no começo. Brother, deixa eu te falar uns negócios. Em primeiro lugar, o caminho seu é longo, né? Você tem 40 anos, você tem a minha idade em experiência mágica. Né? Então eu me senti agora um jovem gafanhoto perto de você. Que é isso? Não, não. Mas assim, cara, o que eu queria perguntar para você é assim: a Golden Dawn, a gente sabe que ela é uma das ordens mais importantes dentro do mundo da magia na atualidade. A primeira coisa que eu quero perguntar para vocês, pedir para você falar um pouquinho com a galera, é assim: muita gente está chegando no meu canal ultimamente, principalmente nas 2 últimas semanas, que é de um mundo completamente profano. Né? Eu fiz participação no Podpah, que é um podcast bem famoso aí, e é uma galera tá migrando para cá e é uma galera que não tem zero conhecimento, né? Então, a primeira coisa que eu queria que você falasse para esse pessoal é: ordens secretas, ordens, escolas de magia, colegiados de segredos, essas coisas existem? Olha, existem, apesar de tudo, o segredo continua secreto. Eu conheci e tive a grande oportunidade também de conhecer o professor Wanderley Paes Yonamine, um mestre maçom, aos 30 anos de idade, o cara já iniciava mestres dentro da maçonaria mista, né, no caso. Ele é da loja Le Droit Humain, com sede aqui em São Paulo. E aquele cara era um mestre. Aquele era um mestre. Era um iniciado, sem brincadeira. Eu olhava pro cara, eu começava a dar risada de infelicidade. Era uma coisa bem impressionante, assim, o nível de energia que ele transmitia. E esse cara, ele tinha um conhecimento que até hoje eu fico pasmo de tentar entender o que aquele cara sabia. Ele tinha um conhecimento que ultrapassa assim as raias do normal. Ele hipnotizar pessoas assim com um aceno de mão e realmente hipnotizar não foi nenhuma fraude, pelo contrário, não tinha nada do espírito dele ser fraudulento. E poderes assim, o cara era acima do abismo, né? Iniciado acima do abismo, que significa que é um cara com que já não é também, né? Vamos falar assim, um cara que já não é, que ele tá com poderes assim extraordinários. Eu Então, entendo. existem essas ordens, existem essas ordens iniciados ainda, mas, por exemplo, ele é um professor de professores. Eu tive a oportunidade de realizar vários cursos com ele em 1980, 81, 82, nessa época aí, de ciências herméticas, energia das formas, Kabbalah, uma série de outras coisas. E o conhecimento, você não vê em livro, o conhecimento que esse cara tem, você não vê em livro.
uma coisa assim. Então, por isso que eu digo, existem ordens onde existe um conhecimento, mas lá dentro você vai aprender, por exemplo, você vai estudar, vamos citar, Kabbalah, né, que é uma tradição ainda viva. Se você vai estudar Kabbalah, você tem que, para você estudar mesmo, você tem que aprender, né? Você tem que aprender com mestres, que por livro é muito interessante, mas tem uma tradição, chama Kabbalah, significa tradição oral. E essa tradição oral é passada de mestre para mestre. É muito raro. Uma vez eu conheci lá no Rio de Janeiro, quando eu fui participar da abertura da filial da Nova Acrópole, lá, né, uma organização, a Nova Acrópole também. Conheço, da professora Helena Galvão, né? Isso, Michel Kinnick, isso, esse pessoal. E eles... E lá eu encontrei, no Rio de Janeiro, lá a gente estava pregando os cartazes na rua, encontrei um senhor cabalista, um judeu velho. O pessoal da um cara lá da ordem falou, não conversa com ele. Eu falei, mas por quê? Não sei o quê. Então, aí eu comecei a conversar com esse senhor e fiquei de queixo caído. Ele começou a explicar com um papelzinho, uma caneta na mão, por que Jesus Cristo era a velocidade da luz elevada à nona potência e não sei o quê. Eu fiz um pequeno teste. Eu fiz um pequeno teste com ele para saber, eu perguntei quantas encarnações eu vou ter ainda nesse planeta, né? E ele fez uns cálculos ali, cálculo de lá, cálculo daqui, adacular, 3 encarnações. Eu falei, nossa, aí o queixo caiu mesmo, porque realmente é exatamente esse o número de encarnações ainda que eu tenho para vir aqui para esse vale de lágrimas. Então, tá, peraí que a gente vai entrar em agora algumas questões assim. Vamos falar um pouquinho da Golden Dawn em si, então. Como eu estava dizendo para você no backstage, eu fiz uma pesquisa bem, bem porca, eu confesso, tá? Porque, na verdade, quando eu comecei a ver... eu já tinha alguns conhecimentos a respeito da Golden Dawn, eu não sou iniciado de Golden Dawn, para vocês que estão chegando aqui, mas eu fiz uma pesquisa porque, no mínimo educado, eu pesquisar sobre o meu convidado, né? Para não chegar aqui... Sim, claro. E aí, cara, eu fiquei abestalhado com um tanto de pessoas importantes nos dias de hoje que passaram pela Golden Dawn. Alguns nomes que eu peguei foi o Regardier, que você já citou, a Dion Fortuny, o Crowley, que todo mundo sabe, e o próprio Matthews, que foi um dos... O Matthews, né? Que foi um dos fundadores, inclusive. A minha grande pergunta para você é assim, a Golden Dawn, ela nasceu numa época onde o misticismo estava começando a tomar caráteres mais importantes dentro de uma sociedade. Então você via sociedades secretas como a maçonaria, a Rosa Cruz, né, os templários, algumas coisas nascendo aí, e essas ordens, elas traziam para a gente caráteres de informações secretas. A Golden Dawn foi uma das ordens que, como a gente estava falando lá, ela chegou a beber de uma outra personalidade que estava começando a acontecer, que era o Kardec do Espiritismo, ou ela negou isso, ela foi influenciada, porque a Golden Dawn, ela tem um quesito um pouco místico nesse sentido de espírito. Ou eu estou falando groselha? Ô, Nino, eu não sei onde você buscou essa informação, mas os meus dados não confirmam essa informação, porque, por exemplo, você, os Golden Dawners, vamos chamar eles assim, eles eram assim, meio contrários exatamente ao mediunismo. Inclusive, o próprio juramento da Golden Dawn, ele, o antigo, né, a gente estipula isso, a gente dá uma moldada nesse juramento, porque ele fala que você jura não se colocar sob estados mediúnicos ou estados alterados de consciência, onde você possa hipnose, por exemplo. Eles não gostam, a tradição da Golden Dawn não gosta da hipnose, porque eles acham que você vai se colocar a sua vontade nas mãos de outras pessoas ou de entidades que você não sabe de onde vem, né? No caso da mediunidade. Então, mas o Crowley, O Crowley, depois, ele não tem aquele episódio com o... O Coronzo? Não, com aquele alienígenazinho da... Ah, eu sei. O Greyzinho lá, eu sei. É o... Putz, como é que é o nome daquela criatura? Esqueci agora. Caraca, mano. Lam.
É o LAM, LAM. Isso, ele não é um episódio que a gente pode chamar de mediúnico? Sim, mas aí o Crowley era uma outra situação. A Golden Eu fiquei Dawn, ele... sabendo que ninguém gostava dele, né, na Golden Dawn. Tipo, ele era o Não, não, não bonzinho era da isso. galera. Pelo contrário, ele foi protegido pra caramba pelo Mathers. E quem não gostava dele era o William Butler Yeats, que era o poeta irlandês. E mais a Maud Gonne, agora eu não lembro o nome, mas tinha uma senhora, a Annie Horniman. Annie Horniman, ela não tolerava, e o Yeats também não tolerava, e outras pessoas também não toleravam, né? Agora, com relação, complementando essa parte aí do espiritualismo, claro que eles devem ter estudado, mas eles eram muito contra essa situação de fraudulência que existiu no, nos primórdios do espiritualismo, com mesas girantes, aquele... Era sessão espírita todo dia em todo bar, sabe? Então, o pessoal, eles tinham uma certa restrição sobre esse tipo de... que eles chamavam de psiquismo, ou baixo psiquismo, onde você se coloca sob influência. Então, é uma coisa meio questionável, tá? Se a ordem realmente estava. Porque, por exemplo, se você pega uma sacerdotisa Wicca realmente iniciada, ela incorpora a deusa e fala palavras da deusa através de sua boca. Então, até que ponto é válido você condenar o psiquismo como sendo tudo baixaria, né? Sendo inútil ou prejudicial ao desenvolvimento espiritual? E aonde existe onde existe a linha de separação entre a incorporação de médium para você canalizar um espírito elevado, ou uma deusa, uma divindade, alguma coisa assim? Então, acho que talvez a Golden Dawn tenha pisado um pouco na bola nos seus primórdios por causa disso. Tem que ser entendido também que era porque é uma época de muito charlatanismo, de mesas mediúnicas, de gente recebendo mensagem daqui, dacolá. Então, eles se posicionaram inicialmente contra isso. Já o Crowley, ele foi uma coisa bem mais, um fenômeno bem mais transcendental, vamos dizer assim, né, e enigmático. O Crowley, ele... Eu tava tentando achar aqui o nome das pessoas que, né, da onde eu tirei essas informações, mas assim, eu peguei um pouco de uma live do Marcelo Del Débio e uma outra de uma live que ele fez no projeto Mayhem com dois caras, que agora eu não tô achando aqui no meu tablet para falar os nomes. E também não tô falando que eles estão errados, tá, pessoas? É só tô trazendo informações, Ah, não, eles podem ter para acesso a vocês. outros dados que eu não tive, mas juramento da ordem, você se É, então, recusava a isso era uma permitir. outra coisa, que, não juramento em si, mas assim, a ordem a Golden Dawn, né, ela nasceu sob auspícios de pessoas que estavam. Isso é uma pergunta minha, tá? Que isso eu não achei. Ela nasceu de pessoas exclusivamente maçônicas, porque eu vi que tem uma história de uma mulher, uma Ana, não sei o quê, que ela se correspondia com Metius, e aí ela deu a ordem ao Ah, Metius sim. pra. Anne Sprengel. Isso, como é que foi esse Anne primeiro. Sprengel. Olha, o Wynne Westcott, o WWW, Woodman, e agora eu vou ter que pegar o nome dele aqui, peraí. Agora também eu fiquei na dúvida. Quem foi que fundou? Era Woodman, era o WWW, chamado Woodman. Ah, William Wynne Westcott. Ok, achei. WWW, William Wynne Westcott. Ele era juiz, né, inglês, juiz investigador e maçom de renome na maçonaria inglesa daquela época. Agora sai daqui e volta para cá. Aí ele e o MacGregor Mathers e o terceiro nome daquele cidadãozinho, como era o nome dele? Westcott. Woodman, tem Woodman, não, tem Westcott e tem Woodman, Woodman, Woodman. Então eles eram três irmãos maçons. O Wynne Westcott, ele que teve acesso a esses materiais da Anna Sprengel, ele encontrou, se não me engano, se me falha a memória, lá no Museu de Londres, numa biblioteca de Londres, biblioteca britânica, não sei, encontrou esse manuscrito em código que
muita gente, né, muitos detratores, eles afirmam ser falso, foi invenção dele para dar uma Que aí certa. aconteceu a primeira cisma, né? Por causa desse Não, isso aí. manuscrito. Olha, teve várias cismas, foram por vários motivos, mas agora a primeira que foi, não me pergunte também, que eu não sou especialista na ordem da Golden Dawn, não. Eu conheço, assim, eu me preocupo mais, inclusive, justamente pela essa parte de fazer o meu ritualzinho diário e não me preocupar muito porque com esse intelectualismo, porque isso é interessante, você sou um ponto de vista erudito, você saber o que é a Golden Dawn, quantas pulgas tinha no cachorro do Mathers, a que horas ele tomava o café da manhã e tal, mas eu acredito que é mais legal você praticar o ensinamento da ordem, procurar viver, e é um ensinamento lindo. Legal. É a Mas busca pela pedra filosofal. essa história do pergaminho, eu vi que o Matthews achou o pergaminho que era do Tritêmios, né? Que é, para quem não lembra, para quem não viu o meu documentário sobre Goethe, Tritêmios era um cara que fazia a esteganografia. E aí, nesses papiros que o Matthews achou, aparentemente era do Matthews, porque ele reconheceu a esteganografia do Matthews. Era do Tritêmios, porque o Matthews reconheceu a esteganografia do Tritêmios. Era isso, né? Não, os manuscritos Ô, oh, caralho, não cifrados. acerto uma hoje, que merda, Não, velho. você está Porra! falando até coisa que eu não conheço muito bem, essa parte aí de literária sobre o Tritêmios. O que a gente está falando é um manuscrito cifrado, um documento cifrado, de uma tal adepta alemã chamada Anna Sprengel, que teria Ah, nesse tá. manuscrito instruções para a formação de uma ordem de caráter rosacrucianista, e ali estavam todos os documentos. E baseado nesses documentos, as cifras, né, que eles conseguiram decifrar, isso aí, acho que o próprio Westcott, o Mathers, principalmente, ele desenvolveu uma série de rituais da Golden Dawn, a fórmula do Neófito, e criou um sistema, uma coxa de retalhos, vamos dizer assim, do ocultismo, que resgatava toda aquela tradição que estava dispersa, né? A astrologia estava lá, na coisa do jornal, quando ela tinha uma posição muito maior na antiguidade. O hermetismo, que tinha virado só assunto de eruditos também. Ele resgatou toda essa tradição, a Kabbalah, a magia de Dong Ji, né? Que coroa o trabalho da ordem, que já, na verdade, é parte do trabalho da segunda ordem, né? Porque a Golden Dawn, em si, é uma ordem externa, né? Ordem esotérica da Aurora Dourada, ou ordem hermética da Aurora Dourada, ou sociedade hermética da Aurora Dourada, e assim diante. Ela é uma ordem de caráter pagão, né? Vamos dizer assim. Pagão, onde você trabalha com deuses egípcios, gregos, formas divinas egípcias, gregas, e também, né, também a parte judaico-cristã, dos anjos, daquela mitologia da Torá e tal, aquela coisa toda. Então, e depois que você termina o grau de filósofos, você passa para o grau do portal, que chamam, né? Portal. Que na ordem do Aleister Crowley virou como umbral, não lembro direito como é na Astronargento o nome. Mas na Golden Dawn se chama de o portal. O grau de portal é um grau que dura 9 meses, onde você, tempo de uma gestação, onde você faz toda uma recapitulação de todos os ensinamentos que você aprendeu durante a caminhada pela ordem externa. E aí, quando você, é também por convite, essa entrada na segunda ordem, na ordem Ordo Rosea Rubia et Aurea Crucis, que é a ordem da rosa de ouro e de vermelha, né? Rosa vermelha e da cruz de ouro, que já possui uma temática onde começa realmente o trabalho mágico de verdade, onde você já Tá, desenvolveu deixa eu. algumas capacidades. Tá? Desculpe, pode falar. Não, não, não. Eu só vou falar porque, assim, tipo, a galera tá tirando sarro de mim porque eu tô dando todas as informações erradas. Então, tipo, eu abandonei o meu roteiro. Não, não Porque faça tá isso não. foda. Eu fiz uma.
Eu fiz uma pesquisa histórica e aí, tipo, né, pesquisei, gente, eu dei minhas fontes aqui para vocês. Mas, enfim, eu não vou conseguir seguir esse roteiro porque, tipo, as informações estão babacas. E como a gente está chegando na segunda metade da live, né, que é a segunda meia hora, eu queria falar mesmo sobre a ordem. Então, é assim, Ok. eu vi que a ordem, ela tem três separações, que é a ordem externa, a ordem interna e uma terceira que ninguém fala. Né? Como que funciona que você está falando aí? Você tem a primeira ordem, a ordem externa, aí você passa pelo portal e aí você tem a ordem interna, né? Como que é que funciona esse negócio exatamente para quem está, por exemplo, adentrando a ordem? Em primeiro lugar, antes da gente falar isso, como que se adentra ao Golden Dawn? É convite? É e-mail? Como é que é? Olha, primeiramente eu gostaria de dizer que as suas fontes podem estar certas nessa questão aí de eles terem alguma relação com o Kardec, né? Algum estudo sobre o Kardec. Eu duvido porque, como eu já disse, o próprio juramento da ordem, ele fala, não nos submeteremos a mediunismo, incorporação, nada disso. Eles eram radicalmente contra. Ah, Então. não, não, peraí. Ah, então talvez tenha acontecido um mal-entendido. Peraí. O que eu quis dizer, na real, foi assim: quando a Golden Dawn nasceu, a gente estava num burburinho ali na Europa, entre França e Inglaterra, aonde você tinha, tipo, maçonaria, você tinha a Ordem Rosa Cruz e você tinha os fenômenos mediúnicos começando. Sim, e E a aí, teosofia nesse também. período, né, isso que o Kardec começou a aparecer, houve uma influência desses fenômenos mediúnicos, mas não que houve uma influência no sentido de trazer a mediunidade para dentro da ordem. Houve uma influência no sentido de Sim. pessoas vão estudar esse tipo de fenômeno, até talvez para negá-lo, e isso foi, não fundamentou, mas ele fez parte de alguma forma Fez parte das do panorama pesquisas da da época, Golden já. Exato, Dawn. sim. Isso, era isso que eu estava falando. Então foi uma falha de comunicação minha, eu acho que me expressei mal. Porque, na Não, verdade, não, eu vi que entendo. várias coisas nesse período influenciaram o nascimento da Golden Dawn, né? A Golden Dawn, ela começou com médicos, com doutores, né, que eram médicos, tal. E pelo que eu entendi da galera lá, isso eu posso estar errado, posso ter interpretado mal, mas ela nasceu como uma espécie de resposta material a toda a questão esotérica de, por exemplo, maçonaria e Rosa Cruz. Então, tipo, ela nasceu como uma resposta a isso, como uma contra, pelo que eu entendi, até a chegada do Crowley. Porque, tipo, o Crowley parece que ele é o bonequinho da desordem, tá ligado? Tipo, chegou lá, aí o Metius. É, aí o Metius falou assim: nossa, eu vou. A história que eu vi, que aí eu já fui num diário, acho que foi no diário do próprio Crowley, que o Metius olha pra ele e fala assim: você faz Goetia? E aí o Crowley falou: não. Ele falou: então a Goetia tá fazendo você. E aí, a partir daí, o Metius meio que assume o Crowley como aprendiz, e isso deixa todo mundo em polvorosa. E aí, o Crowley depois toma conta da Golden Dawn. Enfim, o Crowley, ele entrou como bonequinho da Discord, pelo que eu entendi na Golden Dawn. Foi a Ah, impressão que eu não, tive. ele chegou lá, não, mas já estava degringolando. Na verdade, graças a Deus que degringolou, né? Porque senão a gente não teria nem notícia dessa ordem atualmente. Essas ordens, elas era para cumprir o papel dela naquela época e depois ela se desmembrou, né? Em várias ordens, a Estela Matutina, a Alfa Ômega do Matters e se não me falha a memória, foi o Alan Bennett que falou isso para o Crowley, né? O senhor está mexendo com o Goethe. Ele falou, não, não sei nem o que é isso. Ah, mas então a Goethe está mexendo com você. Aí o Crowley, ele, na verdade, ele era um gênio, né, cara? Então foi uma pessoa com uma missão diferente. Acertou e errou, e quem não fez isso na sua vida, né? Eu não aponto o dedo para ele, assim. Porque, embora ele seja do tipo faço o que eu digo, não faço o que eu faço, mas ele tem uma sabedoria transcendental. Ele foi além. A própria Melita Denning e Osborne Phillips, da Aurum Solis, nos seus livros, eles só denominam Crowley de. Não citam muito ele, né? Porque eles têm todo um outro sistema. Mas eles falam: Crowley é transcendental. Não dá para você apontar o dedo para ele, porque aí você está sendo Satã. Satã o que que é? Acusador. Satã é aquele que aponta o dedo e fala, ah, fulano, não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê. E você não estava lá para ver, eu não conhecia ele pessoalmente, não sei, não tenho padrões para julgar. Ele era muito intenso, né? As mulheres dele morriam, Cara, você ficaram sabe o que loucas. que me
Então, você sabe o que que me passa a história do Crowley? É, quando eu comecei a pegar os diários, essas coisas todas. Para mim, o Crowley era dessas pessoas que eram geniais e, por serem geniais, ficavam entediadas, sabe, da sociedade em volta. E Sim. aí, por estar entediado, o cara se entregou para as drogas, sexo e foda-se. Porque, tipo, ele precisava de uma válvula de escape, porque a genialidade dele, a genialidade teórica, prática da magia dele e até de compreensão social dele, ele não encontrava pares para conversar. E aí ele acabou fugindo com os de drogas, sexo, essas coisas todas. Eu tenho muita essa impressão. Você tem essa impressão também? Olha, com relação ao sexo, sim. Devido à criação, ele foi criado por uma família de puritanistas extremados, né? Os pais, a mãe, eram puritanos, mas a mãe mesmo que cerceava ele de tudo quanto é jeito. Agora, com relação a drogas, ele foi viciado tomou heroína, né? A conselho do médico, para tratamento da asma dele. Ele tinha asma. Então ele tomou o médico e vendia. Quem fabricava a heroína era a Bayer. Então, era vendido em farmácia isso daí. E os médicos recomendavam isso para vários tipos de problemas e tal. E não É que tendo, nem o só cigarro, né? você tomou, você vicia na primeira vez, né? Porque ela é um vício físico, não é como, por exemplo, cocaína, que é um vício psicológico mais. A heroína é um vício físico. O seu corpo, ele clama por aquela droga. Então, pelo amor de Deus, né? É super arriscado a heroína. E não teve outra, o cara se viciou. Agora, com relação ao sexo, a gente tem aquela noção de que sexo é uma coisa suja, né? E isso nunca fez parte da verdadeira iniciação, esse conceito aí essa dialética de considerar o sexo, porque você nasceu disso, eu nasci disso, o passarinho está cantando lá fora, em busca da passarinha, o cachorro está latindo porque ele quer achar a cachorrinha. Isso faz parte É da isso aí. natureza, isso é a natureza, pô. Como é que a gente vai condenar uma coisa? Então, agora, o Crowley. A gente condenou por causa da igreja, né, cara? Quem, não É, foi a gente que condenou, foi a igreja que condenou e a gente comprou a ideia. comprou, né? Senão tomava chibatada. Então, aí, fogo. Aí o Cara, Crowley. Pode diga. falar, diga você. Não, O Crowley. eu quero entrar no, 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 nos Paranauê Ok, Podem dar o ok. mesmo, mas antes eu queria dar só um recadinho. Pessoas, olha só, a gente está chegando na segunda parte da live, né? Na segunda parte do nosso, no segundo bloco do nosso programa aqui. Então eu preciso dar uns recados para vocês. O primeiro deles é que eu privilegio perguntas de membros do canal ou de super chat, beleza? Se você não é membro do canal, não quer se tornar membro, tudo bem, mas faz um super chat aqui. Geralmente eu fico de olho nas perguntinhas com um sinalzinho aqui, que é as perguntinhas que eu vou trazer para o Frater responder. Fechou? A segunda coisa, alguém falou aqui papo raso, papo vago, não sei o que lá. O meu canal é um canal de entrada no mundo da magia, tá? Então, o papo aqui em todos os vídeos que eu faço sempre são rasos, porque eu tô introduzindo, né, as coisas para a pessoa. Inclusive, eu comecei a live avisando isso, né? Se você quer se aprofundar mais, pergunta pro Frater Cosmos como é que você se filia a Golden Dawn, e aí você vai saber de verdade o que é o negócio, tá? Então, aqui funciona assim mesmo. Ponto de contato, é o primeiro contato, a gente tira algumas dúvidas, depois vocês vão para outros lados procurar informações mais profundas, beleza? Né? Porque essas informações profundas geralmente elas são difíceis de você chegar, a gente não dá na internet. Terceira coisa, se você quer, esses quadros aqui do Bora Falar de Magia são patrocinados aqui, né? São oferecimentos do curso de Teoria da Magia. Se você quer um papo mais aprofundado, entra lá no curso de Teoria da Magia, que lá tem muita coisa aprofundada para você, beleza? teoriadamagia.com.br. Agora sim, irmão, seguinte. O nosso amigo fez aqui uma pergunta. Por onde começar para se filiar a Golden Dawn? Acho que é uma pergunta da hora. Ok. O que eu preciso explicar é que a nossa ordem, a Ordem Esotérica da Aurora Dourada, ela é uma ordem, uma manifestação, um grupo da Golden Dawn, que foi criado em 2016, lançado em 2016, para realmente tentar levar um pouco mais para as pessoas, assim, popularizar um pouco, né? Porque esse sistema é muito importante. E com isso a gente teve diversas experiências, né? Aí você começa a entender por que a maçonaria e outras ordens fecham bastante a entrada, fazem muitas entrevistas para a pessoa entrar.
Porque você começa a atrair pessoas nobres e inteligentes, buscadoras, honestas, que estão em busca da realidade do seu ser, né? E da vida, entendimento sobre a vida, e outros que são completamente loucos. Aparecem loucos ali, tipo, apareceu até serial killer já, né? Então, desculpe a digressão, eu vou falar sobre como entrar dentro da Golden Dawn. Você primeiro tem que buscar um grupo que seja do seu agrado, que faça você se sentir bem, que você. Então, tem alguns grupos, né? Eu montei o nosso justamente porque na época não tinha grupos abertos assim, era difícil. Tem um pessoal de Telema que trabalha Golden Dawn, mas eles são bem secretos. Não é fácil de você entrar na Golden Dawn do pessoal de Telema. Tem o Renatus Lux Casta. Mas justamente o Renatus Lux Casta ele inicia, né? Ele tem iniciado pela Chris Monastery e foi iniciada pelo Israel Regardie. Ele só inicia você. O ensinamento ele não montou uma estrutura para transmitir o ensinamento da ordem. Então, mas se você quer iniciação física presencial ontem, entre em contato com ele. Você vai encontrar Renatus Lux Casta no, na internet. Agora, o existem outros grupos que eu não posso julgar, entendeu? Aqui no Brasil, pelo menos, existem outros lá no da Estados Unidos, a Golden Dawn do Canadá também. Golden Dawn Universum, uma ordem onde eles fazem iniciação astral. E isso já é um outro debate, né? Tem gente que diz que não existe. Eu falo, eu vou discutir que não vou entrar em discussão porque eu acredito que existe. Porque, por exemplo, eu, quando fui iniciado no, na linhagem de taoísmo, Sandal, eu sofri uma iniciação astral à distância e, cara, eu vou te dizer, foi assim, porreta, sabe? Foi uma super iniciação de você, de repente, acordar no meio da noite com dragões, vendo dragões chegando perto de você, monges taoístas e toda uma série de. Então, essas iniciações à distância, se a pessoa sabe o que está fazendo, isso realmente pode acontecer. É que Agora, eu existem acho que tem várias. que ter uma, eu acho que tem que ter uma certa maturidade do iniciado para ele compreender o processo de uma iniciação astral, né? Você não pode chegar Sim, lá cru e é esperar, porque verdade, senão é passa verdade. e a pessoa nem percebe, né? Ele pode sentir alguma mudança no emocional, alguma coisa assim, mas talvez não tenha, se não tiver um pouquinho de clarividência, talvez ele não tenha acesso a esses planos interiores e ter a visão do que está acontecendo nos planos interiores. Mas a Golden Dawn mesmo, o Reiki, né, por exemplo, você tem, faz transmissão, iniciação à distância, se você manda a cura, você pode mandar a iniciação também, né? Aquela conferência de outorga, né? De capacidades. Agora, aí, então, continuando com o cara, você busca. O nosso site é www.auroradourada.com. Você olha lá, entra no site. Se você acha legal, entre em contato com a gente e a gente vai entrar em contato com você para saber se existe, se você se coaduna com o ethos da ordem, né? Porque a ordem Golden Dawn era um pouco chatinha, assim, sabe? No quesito de esse lance de magia negra, para ela é o absurdo dos absurdos. Não estou falando do caminho da esquerda, né? Que é uma outra coisa. Falando de magia negra. Magia negra é de você fazer o feitiço porque o seu vizinho é muito barulhento, você vai lá fazer prejudicar o cara porque o cara é barulhento. E tal, é pegar a mulher do vizinho e esse tipo de coisa aí isso não vai dar certo lá no futuro, não. Agora, no caso, a gente tem, por exemplo, pessoas que essa iniciação, só para citar um exemplo, essa iniciação taoísta, o mestre taoísta, ele, um carinha, um camarada super poderoso, super forte, sabe? Ele não aceitava nem gente tatuada lá, cara, pra você ter uma ideia, não tava aceitando nem gente tatuada, para ele já era fugir aos quesitos, porque é uma tradição que segue mais ou menos aquelas academias de Kung Fu, né? Então, respeito ao seu professor, o respeito aos seus alunos mais velhos, o respeito aos alunos mais novos. Então, tem todo um comportamento que, em muitos países da sociedade ocidental, atualmente está faltando, né? O pessoal muito mal educado, não sabe se apresentar, não sabe se expressar, não teve um treinamento também, né, tadinhos, mas. Na Golden Dawn a gente tem uma certa seletividade com. Não que você não pode falar um
palavrão, uma coisa assim, você pode, você sabe, mas é um, são uma certa. É o que se chama cortesia, né? Cortesia é os modos da corte. Então, os modos da E corte é aí, importante você ter, né? a pessoa, ela, sei lá, procura o seu site aí que você falou da Aurora Dourada, e aí ele passa por um tempo de incubacionista, e aí sim Isso. ele entra na ordem, né? Sim, a gente faz um período de antecâmera, porque justamente para preparar essa galera que está no começo, assim, que não, sabe, nunca entrou. Tem gente lá que fala, meu, o que é um pentagrama? Então, você tem que dar uma preparada, fortalecer o corpo da pessoa, e nesse período de antecâmera, o casal Chico Cícero, né? Chico Cícero e a Sandra Tabata Cícero, eles criaram umas meditações muito interessantes, que é justamente para preparar para essa realização da auto-iniciação. E, posteriormente, para aqueles que forem escolhidos, a iniciação presencial. Agora, essa iniciação, você se trabalha com as formas da deusa Temis, Maat e Tme, que elas vão atuar como psicopompo para fazer uma ligação entre a sua mente consciente e o seu mais profundo eu, né? Aqueles profundezas do subconsciente de onde surge a iniciação, né? A iniciação vem de dentro, né? Nunca vem de fora. Então, essas meditações são algumas semanas de meditações, de rituais, onde você aprende a fazer o ritual do pentagrama, a adoração ao Senhor do Universo. Você começa a atrair a atenção também das forças que regem essa corrente da Golden Dawn. São forças adeptos de altíssimo calibre dentro da Rosa Cruz e também as entidades arcangélicas que. Não, tenho nenhum. Eu sou apenas um simples peão nesse xadrez. Essas entidades é que governam essa ordem e a tradição da Golden Dawn, seja lá em qual ordem Golden Dawn que você vá atuar, fique sabendo que você vai estar sob uma proteção. Se você for sério, né? Se você for realmente buscador, vai estar proteção angélica. E proteção vai começar a atrair a atenção de divindades, né? Eu, quando entrei na Golden Dawn, no começo, eu tomei um susto, que eu estava lá deitado no sofá, lá de casa, e de repente entra Thoth, né? Deus Thoth olha assim para mim, vira, olha para mim, eu tomei um susto, aquela figura gigantesca, né? Eu falei, cara, o que é isso? Eu tenho um pouquinho de visão astral, então eu tomei um susto quando eu vi aquela cara com a forma de uma íbis, né? Bicho estranho, Uma cara. garça. Grande. Eu falei, cara, o que é isso? Então você chama a atenção dessas entidades que vão. Você não precisa ser perfeito, pelo contrário, eu não sou perfeito, eu tenho muitos defeitos, mas é a cortesia, aqueles modos da corte, se aproxima muito do amor, né? Não precisa ficar zen, não precisa ficar parecendo uma marmota, sentado em meditação, mas você. Você tem que ser um ser humano buscando melhorar, atingir ser mais do que humano, ou talvez até mesmo verdadeiramente humano. Agora, deixa eu só, para a galera ficar sabendo. A Ok. Golden Dawn, ela, né, teve o seu nascimento lá, né, com Matthews, aquela galera que a gente já falou aqui, e ela se processou durante um tempo, e aí em algum momento a Golden Dawn morreu. Ah, E aí morreu? algumas Não. iniciativas da Golden Dawn começaram a crescer, é isso? Olha, morrer realmente não. Ela teve particularmente atuante, a ordem original, ela teve atuante de 1888 a 1903. Então tem um período aí de 12, 15 anos, né? Daí, ela quando teve a schisma, né, as batalhas dentro da Golden Dawn por poder, o Mathers por algum motivo começou a pirar, o Crowley também ajudou a entornar o caldo, e aí começou a ficar megalomaníaco, com sede de poder, e alguma coisa deu, essa geralmente é a iniciação de Tiferê, no grau de Tiferê, na esfera da árvore da vida, quando o cara atinge a esfera solar, ele é inundado com poder muito grande, e se ele não realizou um trabalho anterior de equilíbrio dos elementos, da psique dele, não fez uma psicoterapiazinha, não teve uma humildade básica, ele pode ficar megalomaníaco, paranoico. Esse é um risco que o trabalho mágico mal desenvolvido dentro de uma ordem tipo Golden Dawn pode
pode ocasionar megalomania, orgulho e esse tipo de bobagens que. E principalmente estamos falando de Inglaterra vitoriana, né? O inglês ele é um povo altivo, né? Então é muito natural que personalidades poderosas lá dentro devem ter se degladiado por um motivo ou outro. Agora, vou complementar. 1903, depois ela se desmembrou em Alfa Ômega e Estela Matutina. Agora, teve a ordem, ela ficou ativa mesmo, a tradição da Golden Dawn, até 1978, na Nova Zelândia, no templo Wareha. Wareha era o único templo, nessa época aí que eu estou falando, né? Até 1978, quando é que a tradição se manteve, iniciados da Golden Dawn, que perpetuaram, foram para a Nova Zelândia, e estabeleceram talvez um dos mais poderosos exemplos de Golden Dawn, que é o templo Wareha na Nova Zelândia. E na Nova Zelândia, todo mundo lá fazia parte, entendeu? Era uma cidade pequena, então tinha o prefeito, o juiz, o polícia, todo mundo lá era da Golden Dawn, e ninguém sabia de nada, né? O povo não sabia. Então eles falavam, olha, tem uns caras ali que se reúnem numa casa, ali falava com o delegado, e o delegado falava, ok, ah tá, a gente vai investigar. Uns bruxos ali na casa, e ele fazia parte da ordem também. Então, aconteceu essa situação, mas durou até 1978, quando a força começou a se esgotar ali, e eles houveram por bem encerrar os trabalhos da Golden Dawn. Que é importante lembrar que essa ordem, ela não é você que está lá fazendo, você que decide, é uma coisa. Quando começa a energia a se retirar dali, você entende que ela não está mais ali. Os anjos Tá na e hora de parar. adeptos, acontece isso. Cara, antes de você continuar, o Roberto está perguntando aqui se a Golden Dawn requisita o afastamento dos processos mediúnicos, se pessoas ligadas a religiões animistas poderiam, por exemplo, não seriam aceitas. Ok, Roberto, vou te explicar. Atualmente não, né? Atualmente, no mundo moderno, não estamos mais na época vitoriana, 1888, onde tinha muita fraude acontecendo e onde surgiu esse ethos dentro da Golden Dawn, essas cláusulas de evitar hipnose, de evitar ficar sujeito a alguma coisa que você não sabe exatamente o que é, né? Mesmo que seja o uso de drogas extremas, bebidas extremas. Se você fica à mercê da vontade, alguma pessoa pode te abusar, entendeu? Na verdade, era mais para proteção da sua integridade física e psicológica. Na minha ordem, na ordem esotérica da Aurora Dourada, meu grupo, eu só posso responder pelo meu grupo. Lá a gente aceita, sim. Tem membros nossos, queridos, pessoal do Rio, de outros lugares que praticam religiões de matriz, matiz ou matriz, hein? Matriz, Matiz, né? matriz. Matriz Matriz. africana. E eles são plenamente aceitos, porque na verdade, né, cara, tem um pessoal da esquerda, eles até tiram um sarro da galera da Golden Dawn, eles falam, meu, esse pessoal não sabe nada. Pega uma galera de voodoo incorporando um loa. Você vai ver o que que é magia, tá? Não sei o que. O pessoal faz esses comentários e tá totalmente no seu direito, né? Nenhum sistema é perfeito e, na verdade, o treinamento da Golden Dawn é para criar um adepto. Então, quando você faz um treinamento ali, você não vai vou usar só a cor de azul porque o Marcos, o Frater Cosmos, falou que na Golden Dawn o cara tem que andar de roupa azul na vida. Não pode, não é assim. Você é treinado para desenvolver o seu próprio, acaba desenvolvendo o seu próprio sistema de magia, né? Eu, por exemplo, cara, pratico técnica de taoísta, hindu, japonesa, hermética, se eu achar que aquilo é útil para resolver uma situação, atingir o objetivo que eu desejo atingir. Então, o Eu que acho que você. falta, perdão, eu acho que falta Olha lá. um pouco da galera entender que o mago, ele é livre para fazer o que ele quer, né? Então, tipo, por mais que você entre numa ordem e vá aprender os processos que a ordem te ensina, em algum momento você vai ser levado a desenvolver seu próprio processo, né? Sim, Tipo, esse claro. negócio de ficar seguindo um sistema. E a própria Golden Dawn, ela parece que se molda. Né? Então eu acho que não dá para falar que a Golden Dawn Brasil é igual a Golden Dawn de Londres e a Golden Dawn São Paulo é diferente da Golden Dawn do Rio. Então, Sim. porque você precisa se moldar,
né? E a galera gosta de ficar estática no negócio, né? Ah, o pessoal gosta de ter alguém para dar ordem e ele seguir, né? Então, porque é mais cômodo, Adorei. mais difícil pensar por si mesmo. Mas é verdade, tem a galera, tem várias Golden Dawn, tem Golden Dawn que mistura, tem uma Golden Dawn do, não Telemita, era um músico, esqueci o nome, Rodney Orfeus, não era o Rodney Orfeus, eu esqueci o nome dele. Eu Mas já ia eles falar fundou aqui agora. do Raul Seixas. Ah, não, Raul não era um bom. Ele participou de Telema assim na periferia da coisa, né? Não se envolveu, não praticou realmente, senão não teria, talvez, se sofrido aquele destino, aquele karma que ele teve no final, né? Mas o cara fundou uma do Golden Dawn com budismo, então você entra lá, então foi uma coisa meio estranha, tá? Eu acredito, por exemplo, eu procuro transmitir o conhecimento da Golden Dawn conforme ele existe em diversas fontes, tá? Seja Sig Cicero, Pat Saleski. O Pat Saleski, que é o cara lá da Nova Zelândia, né? Que ele tem um grupo muito interessante, um conhecimento muito interessante também, especialmente sobre a parte astral da Golden Dawn, dos rituais da Golden Dawn. E é um sistema muito rococó, muito sofisticado. Tá? A Golden Dawn é super sofisticada. O lâmen tem que ficar na altura exata do plexo solar, porque ali vai rebater a energia que vem da bandeira do leste, vai bater no seu lâmen, que vai rebater para cima do altar e vai ficar em cima do triângulo e tal. É uma coisa bem. Por isso que é muito. Bem definido. Porém, uma tradição, ela sofre e deve sofrer, uma tradição viva, ela deve sofrer mudanças, né? Agora, eu transmito aquilo que deve ser transmitido. Mas eu, por exemplo, também pratico algumas vertentes, né? Tipo, algo assim de. Eu gosto da magia. Grimórios, né? Grimórios. Então, a magia dos Grimórios, ela é um pouco diferente. Tem gente que vai fazer ritual de magia Goécia, ou Grimorium Verum, ou Heptameron, e utilizando o ritual da Golden Dawn. Isso não tem nada a ver. Não faça isso porque. Você pode até fazer, né? Faz o que tu queres, mas eu realmente não aconselharia fazer isso, porque é uma outra coisa, uma outra visão de mundo. Você está tentando recriar uma situação ali medieval, entendeu? Então você tem que ir na missa antes de. Não que você odeie, detesta padre, você vai ter que se confessar antes lá com o padre, para você fazer o ritual da maneira que deve ser feito. Ô, cara, Então. e me diz uma coisa: o que que a Golden Dawn tem feito ultimamente, tipo, de importante que a gente consegue falar? Nossa, isso aqui é trabalho da Golden Dawn, tá influenciando a sociedade. Tem alguma coisa assim? Ou a Golden Dawn é mais restritiva a seus iniciados e pá? Sim, a mais restritiva. A É, né? gente montou essa ordem com o objetivo de fazer essa parte de filantropia mesmo, né? De reunir a galera para sair, sei lá, entregar uns lanches na rua, limpar a praia, limpar a montanha, recolher lixo, né? Mas na prática acabou não rolando. Mas eu, pelo menos, tive essa iniciativa. Eu acredito que ela consegue. Um pouco, né? E você fez uma pergunta importante, por exemplo. Muitos são chamados, mas poucos são escolhidos. Então, muita gente entra, fica com a gente, e na hora que eles veem que, putz, Golden Dawn é uma PhD em ocultismo, em magia, aí os caras desanimam, porque às vezes até eu desanimo. Eu olho assim e falo, meu Deus, tem umas coisas tão intrincadas ali dentro. Você fala, mas para que que eu preciso de tudo isso? Precisa porque é o sistema que você adota, talvez. Foi justamente que a Aurum Solis, ela simplificou bastante essa rococó, essa sofisticação extrema da Golden Dawn, né? Porque é uma coisa bem avançada e bem complexa, cara. Um PhD em ocultismo e magia. Então, mas agora, qual a influência que ela teve? Cara, eu acredito que muitas pessoas, ela tem influência de. Um exemplo que os Indireta, né? caras. É indireta. Você tem um contato com conhecimento. Com uma pessoa que tem algum acesso a um nível energético, essa pessoa vai te transmitir uma espiritualidade, porque magia não é só técnica, né? Sim. Você, na verdade é, né? Magia é técnica, mas tem a teurgia também por trás dela. A teurgia é a evolução espiritual, é você saber quem você é, afinal de contas,
qual o seu papel no universo, né? Seja qual é o seu dharma, qual é a sua verdadeira vontade, e conhecer o seu próprio anjo guardião. Quando você conhece, entra em contato com o seu, isso que se chama de sagrado anjo guardião, você se torna uma força positiva para o mundo, entendeu? Você naturalmente você começa a ser uma força positiva na sua família, para os seus amigos. Você se torna uma fonte de sorrisos, de luz, de alegria. E financeiramente, você ajuda as pessoas. Então, e você pode desenvolver suas obras de caridade de alguma forma, né? Você pode ajudar, né, algumas instituições que você acredita que sejam válidas. Então, isso é uma tarefa importante. Por exemplo, Médicos Sem Fronteira é uma instituição que ajuda e incentiva as pessoas a ajudar, porque é uma galera guerreira que vai lá no meio do nada para ajudar vidas humanas. Não importa a etnia, a cor, o tamanho, se é gordo, magro, eles vão lá e ajudam as pessoas. Cara, eu acho que assim, eu tô te conhecendo agora, né? A gente pouco se falou, mas eu vou te propor aqui, depois a gente bate um papo um outro dia, inclusive, quando a gente tiver Sim. mais tempo, pra gente estabelecer uns trabalhos conjunto entre a Ordem do Grande Oriente, que é a ordem que eu faço parte, e de Ok. repente a Ordem Esotérica, porque a gente tem alguns trabalhos de caridade, essas coisas todas. Um dos nossos membros fez Legal, legal. aí um Natal com as crianças, 150 crianças a gente ajudou lá dando presente. Enfim, a gente vira e mexe faz alguma coisa, então acho que dá para juntar, fazer uma coisa maior, né? Quanto Legal. mais melhor, né? Putz, cara, que Ô, meu legal. amigo, a gente tem também todo o conjunto da magia, do conhecimento, do aprendizado, mas a gente também acha que tem que mudar a sociedade de um jeito um pouco mais incisivo também, né? Tem que ser, não dá para fazer de outro jeito. É, o exemplo é. Irmão, diga, Ok. desculpa, pode O falar. exemplo é a melhor forma, né, gente? Os líderes ensinam pelo exemplo. Não tem outro jeito. Martelar Exato. na cabeça do pessoal não adianta. Exatamente. Meu irmão, a gente está rumando para o final aqui, faltam 2 minutinhos de live. Eu te prometi Ok. 1 hora, a gente fecha em 1 hora. Você quer dar um recado para a galera? Ok. Olha, sim, talvez. Rapidamente eu vou falar que. Se vocês estão interessados na Golden Dawn, eu digo que vale a pena você aprender, você fazer parte disso, porque é uma experiência interessante, e que você busque o grupo que faz uma pesquisa online, pesquisa um grupo que te fale, né, para o seu coração, pô, eu gostei dessa galera, dessa pegada que eu gostei, vou lá. E você entre em contato com eles, se eles têm acesso, eu acredito que tem acesso ao material Golden Dawn, né? Você vai aprender muita coisa e vai crescer. Pô, uma das coisas mais legais é o trabalho com corpo de luz, né? Que você desenvolve dentro mesmo da ordem externa. Na nossa ordem, a gente trabalha isso na ordem externa mesmo, e no grau de teóricos. E você saber que você pode sair do corpo, que a morte não é tudo. A morte realmente não é tudo. Você sai do corpo, o objetivo todo dessa prática mágica, é importante você ter essa experiência de vencer a morte, sabe? E é isso. Procure uma ordem que seja interessante para você. A minha é www.auroradourada.com. E é isso aí. E sigam em frente. Eu vou ler um trecho aqui que eu vi, reservei rapidamente. Cadê ele? Cadê? Tá aqui. Aqui. E nós dedicamos que esse nosso esforço, e o esforço de todas as pessoas, seja dedicado aos verdadeiros buscadores da luz, que eles possam encontrar nessa caminhada o sustento em sua busca pela quinta essência, a pedra filosofal, a verdadeira sabedoria e a perfeita felicidade, ou seja, o summum bonum. É isso que eu desejo para vocês. Tamo junto. É só ponto com o Só ponto site de com, só vocês? ponto com. Repete ele pra gente. É www.auroradourada.com. Então, www.auroradourada.com, se você gostou aqui do que o Frater Cosmos falou. É claro que é assim, né, gente? A gente tá numa live, é uma entrevista, e a gente não vai aprofundar em conhecimentos da Aurora Dourada aqui nesse canal. Se você quiser se aprofundar, gostou do que ele falou, entra em auroradourada.com ou procura um grupo da Golden Dawn perto de você, para você, né, aí sim
adentrar. Algumas pessoas pediram indicação de livros aí ao longo da live. Eu não deixei isso rolar para frente, porque vocês sabem da minha política de indicar livros, né? A gente sempre. Você vai entrar em contato com os livros do Crowley, por exemplo, você vai mais se perder do que se encontrar. Então, se você quer, é sempre bom ter um mestre com você, alguém acima de você para te ajudar. Então, auroradourada.com. Deixa uma orientação clara para quem quer conhecer melhor a Golden Dawn. Entra no site. Eu acho que não dá Entra para no ser mais claro site, que isso. essa é a verdade. Essa daí é. Ô, Nino, e eu gostaria de aproveitar e agradecer essa sua iniciativa de popularizar a magia, porque você lança isso e tem todo tipo de gente vai ver, né? Sim. E adeptos criam a si mesmo, né? Você sabe que a pessoa que você está assistindo essa live, ou as suas lives e seus vídeos e seu conhecimento, pode despertar uma busca maior e eles podem encontrar soluções que existem dentro desse conhecimento esotérico, desde que você não seja um intelectualoide cheio de ego trips, você pode encontrar soluções para a sua vida e você vai crescer e se desenvolver e florescer de maneiras. É difícil, hein? É barra É. para coisa para guerreiro mesmo, mas não é. Cara, Não eu é. agradeço Vale a demais o pena. seu elogio. Eu já falei isso lá no backstage, tipo, isso é muito importante de verdade pra gente, porque a gente apanha pra caralho na internet, né? Sim. E sempre que tem alguém maior do que a gente elogiando a gente fala, Ou nossa, tô maior, realmente não. caminhando. É Não. maior, mano, você tem 40 anos, pelo menos isso eu tenho que respeitar, saca? 40 anos de Ah, trabalho sim. mágico, velho. Nessa É vida, mais do mas que isso. eu tenho de idade. Ah, entendi. Agradeço. Mas não se preocupa, não. Tem garotos aí de 15 nascendo com um cara já. Levita, né? Muito boa. Eu queria só destacar um negócio que ele falou para vocês, membros da Ordem do Grande Oriente Místico que estão aqui online. Ele falou que o adepto se faz. Isso é muito importante. Só que o adepto ele se faz, mas ele também ele não se faz sem a ajuda de outras pessoas necessariamente, tá? Tem que ter, sem guru, sem um mestre, você está frito. Vai aprender matemática, não tem professor, você vai gastar 10 anos que você poderia aprender em um ano. E ainda pode aprender errado. Então, terrível. Mas, ô De Nino, qualquer jeito. Ah, diga. complementando, só queria confirmar que tenho interesse, sim, em desenvolver essa parada aí com ajudar umas crianças, uns cachorros, alimentar uns cachorros e fazer umas coisas boas assim por aí, tá bom? Não, É a legal gente isso. vai entrar. Não Tá. vai ser hoje porque eu vou dormir agora, mas a gente vai Ah, entrar em eu contato. também. Valeu. O Frater Cosmos, muito, muito, muito obrigado de você ter aceitado esse convite, de ter reservado essa horinha para conversar com o pessoal aqui. É muito importante. Eu sei que você falou que o meu trabalho de divulgação é importante, mas o meu trabalho só existe porque vocês me dão apoio, né? E aceitam estar aqui divulgando as coisas. Então, muito Ok. obrigado para você. Um abraço para a galera aí, para os adeptos Minors e Myers da Golden Dawn. Deixa meu abraço para eles. E a gente se vê numa próxima, irmão. Ei. Falou, Nino. Tudo de bom. Tudo de bom, galera. Tchau, tchau. A vocês que estão aqui, estiveram aqui até agora também, muito obrigado pela companhia de todos. Eu espero que vocês tenham gostado da live. Lembrando, a live realmente é uma iniciativa na base, né? Ali em cima, para vocês se interessarem e procurarem coisas mais profundas. Se gostou da informação, entra lá em auroradourada.com e vocês vão ter mais coisas, inclusive indicações do Frater Cosmos para vocês, beleza? Com isso, eu espero que vocês tenham uma ótima vida, sejam melhores pessoas melhores do que vocês foram até agora. Tchau. Valeu, falou.